As minhas leituras dos últimos dias sobre o nazismo me deixam com profundas reflexões, eu já falei isso várias vezes, sobre a situação do Brasil, a atual situação da nossa realidade nacional. O livro que eu li sobre o resgate de Mussolini, o livro que eu li sobre o Papa de Hitler, que foi o Pio XII, e também o livro que eu acabei de ler sobre o guarda-costas de Hitler, são três leituras chocantes sobre a realidade daqueles dias na Alemanha e no mundo, porque o impacto foi mundial, uma vez que o nazismo, toda aquela onda que se criou na Alemanha, todo aquele fanatismo, o efeito manada que atingiu a todos, atingiu até no Brasil, né? O torpedeamento de navios brasileiros, a entrada do Brasil na guerra. É fantástico. Por exemplo, o livro do Mussolini. Mussolini, ele era um fascista, era um cara elitista, assassino, mandou matar um deputado comunista, isso nos primórdios. Né? E se juntou a Hitler. Hitler se tornou seu amigo. Mas, numa certa altura, o Mussolini estava querendo sair daquela parceria, sair daquela aliança, mas isso já era muito tarde. E Hitler considerou Mussolini um fraco. O genro de Mussolini, que é o conde sei lá o quê, esse cara, ele foi um dos que conspiraram contra Mussolini. E quando Hitler ficou sabendo disso, sequestrou esse conde, o genro do Mussolini, foi para a Alemanha e mandou executar. Com relação ao Papa Pio XII, que é o Papa de Hitler, ele assinou uma concordata com Hitler. Então a Igreja Católica se omitiu de todas as atrocidades, todas as mortes que o nazismo fez, graças a essa concordata, esse acordo entre o nazismo e a Igreja Católica, o Papa Pio XII. Que é uma coisa chocante, mas numa certa altura o próprio Hitler, suspeitando de possível traição do Papa Pio XII, pensou até em sequestrar o Supremo Pontífice no Vaticano e levar para algum lugar. Com relação ao sujeito que foi guarda-costas de Hitler, ficou como guarda-costas 5 anos, e também é citado nesse livro o caso de uma secretária de Hitler que ficou 12 anos trabalhando, serviço burocrático ali ao lado do grande chefe nazista. Ambos não sabiam dos crimes de Hitler. É uma coisa chocante. Então, no Brasil, há muitos crimes sendo cometidos. Muitos crimes. Mais de 80 pessoas ligadas aos direitos humanos foram assassinadas desde o golpe de 2016. Direitos básicos, né, coletivos foram banidos, tirados, apagados. A reforma trabalhista, né, em prol do capital internacional. A venda do nosso petróleo a preço vil. Uma série de desrespeitos e abusos à cidadania. E o nazismo e a situação do Brasil hoje tem muito a ver. Porque criou-se o efeito manada lá, na Alemanha dos anos 20 e 30, 40, e aqui também criou-se o efeito manada. Então as pessoas que querem saber sobre política se informam sobre política no Jornal Nacional, que é um absurdo. Então é um processo de processo de imbecilização do povo brasileiro, que as pessoas, ao invés de se informarem sobre política na história, na sociologia, na mídia alternativa, vão se informar sobre política na mídia tradicional, que tem interesse de ganhar para mentir, para distorcer e manipular a opinião pública. Esse é o canal Cidadania Fora da Matrix. Por favor, se inscreva no meu canal, clique na sinetinha para receber as notificações e dê um like para ajudar no canal.